Senhoras e senhores, autoridades e presentes ao plenário da Câmara Municipal de Sorocaba, a todos aqueles que também nos assistem pela nossa TV Câmara, nos ouvem pela nossa rádio e nos acompanham pelas nossas redes sociais, sejam bem-vindos essa noite na sessão solene que comemora os 20 anos da Gaviões da Fiel aqui em Sorocaba, a requerimento do presidente dessa Casa de Leis, vereador Fernando Dini, que preside agora a mesa de honra dessa sessão solene. Acompanha a nossa mesa de honra o senhor Sidney dos Santos, vereador do município de Salto de Pirapora. O advogado e fundador da subsede Sorocaba da Gaviões da Fiel, o senhor Edson da Silva Filho, Edinho. O líder da torcida, Eduardo Novaes. Representando os fundadores da Gaviões da Fiel, o senhor César Augusto Rodrigues. E também da liderança da Gaviões da Fiel, o senhor Emerson Felipe. Fim da montagem da nossa mesa de honra, convidamos todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do hino nacional. Por favor, queiram se assentar. Gostaríamos de receber a presença do diretor-geral da Câmara Municipal de Salto de Pirapora, senhor Ariovaldo Simões Júnior, representando o presidente da casa, o vereador Matheus Marum, e da produtora cultural Laura Juliana. Faremos agora a leitura das justificativas de ausência, todas com cumprimentos ao presidente dessa sessão solene e a todos os homenageados dessa noite. Caminharam justificativas o vereador dessa Casa de Leis, Fausto Pérez, os secretários também dessa casa, nas pessoas da nossa secretária jurídica, doutora Márcia Pegorelli, do secretário de Gestão Administrativa, Alberto Ferreira, do secretário-geral, Maurício Campoy, e do assessor legislativo da presidência, Jefferson Gonzaga. Dos secretários do Paço Municipal do Gabinete Central, Márcio Rogério Dias, da Saúde, Ademiro Atanabe, de Comunicação e Eventos, Gisialma Luiz Benetti, de Recursos Humanos, José Carlos Cuervo Júnior, da Habitação e Regularização Fundiária, senhor Sérgio Barreto, de Desenvolvimento Econômico, Trabalho, Turismo e Renda, Robson Coivo, de Abastecimento, Agricultura e Nutrição, Jorge Vieira, de Igualdade e Assistência Social, senhor Paulo Henrique Sorans, e o diretor-presidente da URB, senhor Sérgio Pires Abreu. Ficou também a ausência o presidente voluntário da diretoria executiva da Fundação Cultural Cruzeiro do Sul, Alexandre Issa Latuf.
Aproveitamos também a oportunidade para registrar a presença do nosso secretário de Comunicação dessa Casa de Lei, senhor Jean Mello. Fim dos atos protocolares dessa sessão solene, ouviremos agora a saudação de boas-vindas do presidente dessa casa, vereador Fernando Gini. Boa noite, nação. Boa noite. Sejam bem-vindos. Esta casa é a casa do povo. Esta casa é a casa que representa a nossa querida Sorocaba. E hoje nós estamos aqui mostrando a parcela de um exército organizado, um exército solidário, onde, além de vários torcedores, temos admiradores, e todos compostos por famílias, homens, mulheres, crianças que aqui vemos, muito diferente do que alguns poucos ainda pensam, que é composto, que torcida organizada é composta por algazarras. Estamos mostrando, no decorrer dos últimos anos, que as coisas mudaram e que nós iremos continuar fazendo, através do futebol, o que vocês fazem, ações solidárias, através do samba, através de ações de combate à fome, levando semanalmente uma boa dose de esperança para a alma daqueles menos afortunados. E é dessa maneira, com essa alegria, que convidamos, que anunciamos a presença Ney, Sidney dos Santos, vereador de Salto Pirapora. Seja bem-vindo, vereador. E eu tenho certeza que a Casa de Leis lá em Salto de Pirapora, ela também gosta de ter noites como esta, momentos como este. Querido Edson, vou falar direito, Dr. Edson da Silva Filho, nosso querido Edinho, advogado e fundador da Subsede, Eduardo Novaes, liderança da torcida, César Augusto Rodrigues, é um dos fundadores, Emerson Felipe, também uma grande liderança, enfim, recebam aqui admiração e respeito, não somente desse cidadão, não somente desse presidente, mas de um mandato que se preocupa também com aqueles que mais precisam, além de ser corintiano. Após as palavras de boas-vindas do presidente dessa casa, nós assistiremos agora a um vídeo que foi produzido especialmente para essa noite. Invadindo arquibancadas com a bandeira trêmula. Corinthians, eu canto sua história em prosa e verso. Honrar a camisa é tudo que peço. A raça e a garra é nossa tradição. A quem fala mal, a inveja é o maior despeito. Por esse brasão que carrego no peito, São Jorge Guerreiro me dá proteção. O estádio Itaquera não é mais um sonho, e o Pacaembu guardo no coração. De tantas quero exaltar a famosa conquista, com gol de Basílio, campeão paulista. Um ano depois a maior devoção. O que foi? 76, a invasão. 77, a redenção. Foram dois grandes momentos pra se eternizar. Foram dois grandes momentos pra se eternizar.
eventos para se eternizar. Foram dois grandes momentos para se eternizar. Foram dois grandes momentos para se quebrar. O amor da torcida apaixonada me invadindo arquibancadas com a bandeira tremula. Corinthians, eu canto sua história em prosa e verso. Honrar a camisa é tudo que peço. A raça e a garra é nossa tradição. Fala mal, a inveja é o maior despeito. Por esse brasão que carrego no peito, São Jorge Guerreiro me dá proteção. Corinthians, Corinthians, a sua torcida é o maior patrimônio. O estádio Itaquera não é mais. Muito bem, aproveitamos também a oportunidade para convidar o senhor Alex da Mata para tomar assento aqui à nossa mesa estendida. E ouviremos agora o discurso do presidente dessa sessão solene, vereador Fernando Gini. Aí eu vim assistindo este vídeo. Quero parabenizar, foi a nossa produção? Barcos, parabéns, receita caseira. Aí eu estava me perguntando, por que Fiel? Vamos ver a resposta junto? Dá para focalizar todos esses que estão na nossa galeria? Perguntando por que Fiel? Quero que vocês acompanhem comigo na TV. Tenta pegar o rosto mais de cada um mais rapidamente. A minha pergunta foi respondida. É por isso que é Fiel. Porque quem faz parte disso tudo
é quem realmente se compromete. Uma salva de palmas para vocês. Senhoras e senhores, é com alegria que hoje estamos reunidos para prestar uma justa homenagem aos 20 anos que a subsede da Gaviões da Fiel, torcida de Sorocaba, completou em 2019, mais precisamente no dia 18 de setembro último. Torcida uniformizada que, como outras, sempre tem que lidar com ainda o preconceito e com a fama de ser vinculada à violência e à marginalidade, mas que sempre rumou no sentido contrário, priorizando o bem ao próximo e as ações sociais, tendo como pano de fundo a paixão pelo Esporte Clube Corinthians Paulista. Toda a história começou na década de 70, com as caravanas apaixonadas para acompanhar os jogos do Corinthians, o que acabou gerando um efeito bola de neve. E nem poderia ser diferente, já que estamos falando da melhor e mais apaixonada torcida do mundo. Culminando com a abertura da subsede em 18 de setembro de 99, num esforço coletivo do Grilo, Ney, Alessandro e Alex da Mata. Na primeira sede, na Avenida São Paulo, até a garagem do conselheiro Rubinho. Quer amor maior que esse, gordão? Tá preocupado? Pressão, né, gordão? Emprestar a casa onde mora para ser sede da torcida do clube que mais ama. Hoje, já com estrutura e novo endereço lá no bairro Santa Fé, desde 2014, a Gaviões tem casa própria para se confraternizar e acompanhar nosso querido Timão. E foi lá que a Gaviões Sorocaba continuou crescendo e alçou voos maiores ainda, transformando com a sua influência o carnaval de rua da cidade de Sorocaba, ajudando a transformar a cultura de nossa cidade, mobilizando famílias, gerando renda e empregos durante esse período de festividades. Como não poderia ser diferente, a Gaviões da Fiel também é referência no esporte de rendimento e no esporte social. É bicampeã do Cruzeirão, campeã invicta da Taça Cidade em 2013 e campeã de inúmeros torneios de futsal em 2004 e 2007, pelas categorias menores. Até na categoria cinquentão, já levantou o caneco de campeã. Na parte social, a subsede de Sorocaba dá mais um show à parte, seja através de campanhas como a de arrecadação de agasalhos, cobertores, alimentos, em trabalhos totalmente voluntários, a Gaviões da Fiel de Sorocaba mostra que uma torcida uniformizada pode sim fazer a diferença dentro e principalmente fora dos estádios. Gente, conheci vocês, conheci o trabalho de vocês e hoje respeito demais todas as atividades que vocês desenvolvem. Um trabalho que engrandece, que serve de exemplo para a nossa sociedade, que deve servir de parâmetro para outras torcidas, instituições, agremiações e outras pessoas que querem contribuir para o próximo. Parabéns pelos 20 anos, que venham outros 20, 40, 100, todos embasados na lealdade, humildade e procedimento. Voe em alto, Gaviões. E, para terminar, mostrando que as coisas não são por acaso, hoje fazem exatamente 29 anos que fomos campeões brasileiros pela primeira vez. E hoje também, quantos anos do título mundial? 7 anos. Do segundo. Enfim, temos histórias, temos comprometimento, temos ousadia, temos cidadania, temos paixão, e que essa paixão continue rendendo bons frutos. Porque, doutor, eu não me engano, meu coração também é corintiano. Valeu. Nós agradecemos as palavras do presidente dessa sessão, o vereador Fernando Dini, e ouviremos agora um dos fundadores e também da velha guarda da Gaviões da Fiel, o senhor Edson da Silva Filho. Antes dele falar, gostaríamos também de registrar a presença do ex-vereador dessa Casa de Leis, Toninho Corredor. Seja bem-vindo.
Boa noite a todos. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Sorocaba, Fernando Dini, em nome do qual cumprimento também o vereador Sidney, presente. Lideranças nossas, Luiz Eduardo Du, Emerson Felipe Castor, Rubens Machado, conselheiro eleito, tá? Família Gaviões, amigos e amigas, corintianos e corintianas, é com muita emoção e orgulho que estamos aqui para a sessão solene, requerida pelo presidente dessa Casa de Leis, Fernando Dini, para a comemoração dos nossos 20 anos da subsede Gaviões da Fiel, em Sorocaba. Antes de falar em nossa amada e querida subsede, se faz necessário dissertar brevemente sobre como os torcedores corintianos dessa cidade começaram a se organizar para assistir e apoiar o Timão na capital e em outras localidades onde o Corinthians jogasse. O primeiro registro que temos foi na década de 70, onde formou-se a torcida Força da Paz, que fazia as caravanas para os jogos do nosso amado time. Passado alguns anos, por volta de 86, jovens garotos da região central da cidade, Funha, Fábio, Saponga e mais uma galerinha, tá? Com o apoio de antigos membros da Força da Paz, fundaram a torcida Pirataria Corintiana, que por muitos anos realizou caravanas para acompanhar os jogos do Timão. Passado alguns anos, já em meados de 1993, o senhor Lauro Rodrigues, sua esposa Arlete, seus filhos César, aqui presente, Christian, aqui presente, e Celso, já todos sócios da Gaviões, tiveram a iniciativa de fazer as caravanas para os jogos do nosso glorioso Esporte Clube Corinthians Paulista, que partiam da frente da sua residência, já com muitos associados, com o nome de Fiel Sorocaba. No ano de 1996, o nosso amigo Cristiano Grilo assumiu a coordenação das caravanas. Em 18 de setembro de 1999, nossos irmãos Grilo, Ney, Alessandro, Alex da Mata, estiveram na sede da Gaviões em São Paulo, reivindicando a abertura de uma subsede em nossa querida cidade. Pedido este prontamente atendido pelo presidente Dentinho, não é isso, Alex? Me corrija. Ok. Devido ao grande número de sorocabanos associados ao Grêmio Gaviões da Fiel Torcida. Essa é a data que foi fundada a subsede Gaviões da Fiel Torcida em Sorocaba, 18 de setembro de 1999. 20 anos. Não é pouco, né? Aqui começa a nossa magnífica história. História essa recheada de conquistas, emoções, amizades, verdadeira irmandade, que com o passar do ano só nos enche do maior orgulho. História que se passou nos primeiros anos na Avenida São Paulo, sob o comando do nosso amigo, figura ímpar, o Grilo. Quantas amizades, quantos jogos que a torcida assistia no subsede, quantas festas realizadas e amizades só fortalecendo. No ano de 2002, a subsede mudou de endereço. Foi para a Vila Santana, Rua Hortêncio Soares Martins, onde o nosso conselheiro Rubens Machado emprestou sua casa para a nossa subsede. Sim, a sua casa, onde mora até hoje, virou a subsede da Gaviões da Fiel em Sorocaba. Endereço que virou referência para os corintianos de nossa cidade. Lá, fundamos a nossa escola de samba, que nos carnavais de rua de Sorocaba, sempre nos fizemos presentes, levando com muito orgulho e maestria o nome do Corinthians para as avenidas. Importante ressaltar que, com o devido respeito às demais agremiações, que com a nossa entrada da Gaviões da Fiel Torcida no carnaval dessa Manchester paulista, este teve um grande salto de qualidade, trazido pela competência e experiência da Gaviões da Fiel tetracampeã no carnaval paulistano. Nossa bateria, nossos passistas, davam show nas avenidas, nunca vistos em nossa cidade, levando todos ao delírio. Representamos como nunca o Corinthians em nossas avenidas.
Nossa escola de samba é referência em nossa cidade. Temos ritmistas de nossa bateria, na bateria de São Paulo, um orgulho para todos nós. Agora, já que a gente está falando em carnaval, senhor presidente, gostaria de fazer uma parte. Eu gostaria de deixar um recado, que discursos hipócritas e populistas não mais fazem parte do nosso contexto político. A Gaviões da Fiel foi fundada em 1969 para combater a ditadura. Eram duas ditaduras, a ditadura no Corinthians, que era presidida por um ditador, Vadi Elu, tá? E a ditadura militar, que comandava esse país. E a Gaviões sempre combateu a ditadura. Então, não é um discurso populista feito por ditador que vai colocar algum medo na gente. Combater a ditadura faz parte do nosso DNA. Está aí o recado. Estamos agora em novo endereço, desde agosto de 2014, onde, com nossa estrutura invejável, acompanhamos todos os nossos jogos do Coringão. Ensaiamos nossa escola de samba, fazemos nossos churrascos, enfim, nos reunimos para viver o corintianismo, com nossas famílias sempre presentes, contando sempre com a presença de nossos irmãos corintianos de toda a nossa região, fortalecendo sempre a nossa infinita amizade. Essa nossa nova subsede agora, esse novo endereço, é um sonho realizado. Quantas noites na casa do nosso Rubinho, no famoso quintal do Machadão, nossos irmãos Rubinho, Cleison, Gilson, Julião, Márcio, Alex, dentre outros, entravam pelas madrugadas fazendo projetos para um dia termos uma sede com uma condição melhor, que abrigasse com maior conforto os gaviões que ali frequentavam. Está aí, temos uma bela sede hoje. Vamos falar de Cruzeirão? Esse torneio de futsal de Sorocaba, um dos mais importantes do nosso estado, quiçá do Brasil, reúne as mais importantes equipes e jogadores renomados. Pois bem, a Gaviões da Fiel Torcida Subsede Sorocaba é bicampeã deste renomado torneio, levando milhares de torcedores em seus jogos, fazendo tremer os ginásios onde joga, sendo sempre levando ao topo o nome do nosso glorioso Corinthians. Nossa paixão pelo clube, nossa união e, modéstia à parte, nossa competência, sempre nos levaram a realizar os melhores eventos de nossa cidade, em nossas festas de aniversário, trazendo sempre renomes da música nacional. Não somos uma só torcida. Hoje somos referência na cultura e no esporte sorocabano. Na área da cultura, sempre somos procurados pelo poder público para o fomento de projetos culturais. Somos referência, gostem ou não, nossos adversários. Não se faz evento de samba com autoridade nessa cidade sem a presença da Gaviões da Fiel Torcida. Nos esportes, também nos destacamos. Além do torneio Cruzeirão já falado, estamos presentes nos mais importantes torneios de futsal e futebol de Sorocaba e região, sempre com resultados expressivos, como, por exemplo, em 2013, em parceria com o Beira Rio, fomos campeões invictos da Taça Cidade de Sorocaba. Ainda de 2004 a 2007, fomos campeões de inúmeros torneios de futsal nas categorias de menores. E este ano, nos logramos vice-campeões do Campeonato Cinquentão em parceria com a Peixaria Ipanema. Essa torcida que nós tanto amamos também faz um trabalho social com maestria. Desde a sua fundação, em 1999, até os dias de hoje, realizamos anualmente a campanha do agasalho, arrecadando uma enorme quantidade de roupas e cobertores que são doados às instituições sociais de nossa cidade. A arrecadação de alimentos sempre fazemos. Fazemos ainda a entrega de marmitas semanalmente aos moradores de rua de Sorocaba e Salto de Pirapora, com o trabalho voluntário de dezenas de irmãos, que sempre se dispõem de umas horas de seu descanso para confortar e alimentar os que não têm moradia e alimento. Essa é a Gaviões da Fiel Torcida Subsede Sorocaba.
São 20 anos de dedicação ao glorioso Corinthians, fazendo amizades eternas, tornando-se uma grande família que tantos temos orgulhos de fazer parte, a família Gaviões. Parabéns a todos os que ajudaram a construir essa instituição, que tanto nos infla nossos corações alvinegros. Aliás, como dizia o grande doutor Osmar de Oliveira, não somos corintianos de coração, somos corintianos de alma, pois o coração um dia para e a alma é eterna. Cabe aqui um especial agradecimento também aos nossos patrocinadores, que sem vocês não teríamos sucessos em nossas competições e eventos. A todos os nossos patrocinadores, nosso muito obrigado e esperamos continuar essas parcerias ad eterno. Agradecemos de fundo de nossas almas a todos os que nos ajudaram de uma forma ou outra a construir essa subsede Sorocaba. Um agradecimento especial ao presidente dessa digníssima casa, o vereador Fernando Dini, autor dessa homenagem. Corinthians para sempre, organizados e unidos por um Gaviões forte. Gaviões fiel! Após as palavras do senhor Edson da Silva, ouviremos o vereador de Salto de Pirapora, Sidney dos Santos. Primeiramente, uma boa noite a todos, senhoras, senhores, senhor presidente Fernando. Agradeço o privilégio de estar aqui nessa Casa de Leis, compondo a mesa diretora. E agradecer também o Rubinho, né, que fez esse convite para mim. Essa semana retrasada, ele esteve lá com a equipe da Gaviões da Fiel. A gente fez uma moção lá, né, para poder agradecer a eles pelo trabalho que eles vêm fazendo na nossa cidade, Saúde de Pirapora. Um grande trabalho, um trabalho beneficente, ajudando as pessoas carentes, as famílias de baixa renda, os moradores de rua, ajudando com agasalho. Eles vêm há mais ou menos aí uns 6, 7 meses fazendo esse lindo trabalho na nossa cidade. Fico muito elogiado de estar aqui representando a nossa Gaviões da Fiel, lá de Saúde Pirapora, os meninos Renato, Léo, tudo que me convidou, me pediu para ajudar no início, né, que ele estava com o projeto, ajudei conforme eu pude, e estou me dispondo também poder ajudar mais, né, a Gaviões da Fiel. Até sou corintiano também, sou corintiano desde... Que nem corintiano não... Tipo, não vira corintiano, nasce corintiano, né? Você vê, eu estou sem a camisa aqui, mas lá na Câmara Municipal estava vestido com a minha com a camiseta. Gostaria muito de estar com a camiseta aqui, mas não pude vir com ela, né? Mas agradeço, mas só que lembrando, a camiseta eu não estou vestido, mas o símbolo do Corinthians, com o gavião segurando, pode ter certeza que está aqui tatuado nas minhas costas e dentro do meu coração. Agradeço a todos, Gavião, uma saudação corintiana. Um abraço. Vamos fazer barulho? Cadê os meninos? Só vem. Lembrando, Luizão, lembrando a todos que o mesmo respeito que vocês têm aqui hoje foi o respeito que encontrei na casa de vocês quando eu fui lá. O respeito é recíproco.
Enquanto os meninos estão se organizando aqui, vamos ouvir Dudu? Boa noite, família. Eu estou aqui só para agradecer a nossa família ter se disposto a ter vindo aqui. Isso aí mostra a nossa união, entendeu? A nossa força. Agradecer ao excelentíssimo presidente dessa casa, Fernando Dini, mais uma vez. Ao Rubinho, que, sem palavras, fez tudo acontecer aí de verdade. Agradecer aos departamentos aí de esporte, social, carnaval, no modo geral. Rapaziada, a nossa força é a gente mesmo. Então, mano, vamos continuar com essa união e vamos para cima. Alô, Gaviões da Fiel. Todo mundo em pé, vamos saudar nossa Gaviões, nosso Corinthians. Laia, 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 laia. Grande, sempre altaneiro, és o Brasil, meu quer, o time mais brasileiro. Meu santo é forte, não adianta me brigar, sou gavião, você pode acreditar. E não aceito traição, e no veneno da serpente, eu transformo em semente, eu trabalho em santa, Eva Santa Corodores, seduziu com seus sabores, a pé e rapé em Paris, a nobreza esperava o teu mãe. Olha que eu vou pra Bahia, a cena chama no terreno de Iaiá, o de Iaiá, é a força da magia, que me arrepia e se espalha pelo ar. Eu vou pra Bahia, a cena chama do terreiro de Iaiá, ô de Iaiá. É a força da magia que me arrepia e se espalha pelo ar. Saravá, saravá, salve o santo guerreiro e uma vela pra saudar meu São Jorge Padueiro. Salve o santo guerreiro e uma vela pra saudar meu São Jorge Padueiro. Eu vou ler mulher, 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 mulher. Eu, quem te viu e quem te vê. Massa se perdeu, vira fumaça. Liberdade pra sofrer é o raro prazer, sabor de emoção. Pois a música faz mal pro coração é o raro prazer, sabor de emoção. Pois a música faz mal pro coração. Alô, Gaviões! Cassinho, Cassinho, nada disso. Mais uma. Pô, não dá.
aviões. Não acabou, não acabou, nem jamais acabará. Você pode acreditar, nossa bandeira não será quebrada. O grito forte ecoou, envelhecendo toda a arquibancada. O grito forte ecoou, estremecendo toda a arquibancada. Gaviões, a gaviões, não acabou, não acabou, nem jamais acabará. Você pode acreditar, nossa bandeira não será quebrada. O grito forte ecoou, estremecendo toda a arquibancada. O grito forte ecoou, estremecendo toda a arquibancada. Nós agradecemos aos integrantes da bateria da Gaviões, que voltam depois para mais uma apresentação cultural. E nós teremos agora as nossas homenagens dessa noite. Nós vamos, então, aproveitar a oportunidade e pedir para que o nosso presidente venha aqui à frente para a entrega dos votos de congratulações àqueles que, durante 20 anos, fizeram a história da Gaviões da Fiel aqui na subsede Sorocaba. Eu ouvi alguém dizer que vai chacoalhar. Convidamos, então, para que venha aqui à frente o representante da velha guarda, senhor Cleison Sala. Pode começar, então? A Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em sua reunião do dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Cleison Aparecido Sala, o requerimento do nobre vereador Fernando Dini, consignando na ata de seus trabalhos voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorado no dia 18 de setembro de 2019. Assinam o autor Fernando Dini e o primeiro vice-presidente Fausto Salvador Pérez. Só para deixar registrado que as pessoas que hoje recebem aqui esses votos recebem o nome de vários grupos que vão ser homenageados hoje, e os votos de congratulação depois serão entregues pelos dirigentes do grupo aqui em Sorocaba. Convidamos agora o senhor Luiz Nobre, representando a Escola de Samba da Gaviões da Fiel. Voto de congratulações. A Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em sua reunião do dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Luiz Nobre, a requerimento do nobre vereador Fernando Dini, consignado na ata dos seus trabalhos, voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorado dia 18 de setembro de 2019. Assinam Fernando Dini e Fausto Salvador Pérez. Convidamos agora o senhor Jaimerson Santos, representando a área de esporte. Sou Jaimerton Santos,
da área de esporte. A Câmara Municipal de Sorocaba, do Estado de São Paulo, vota de congratulações, conforme aprovado em sua reunião no dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Jaimerson Pereira dos Santos, Pereira Santos. O requerimento do nome do vereador Fernando Dini, consignado na ata de seus trabalhos, voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorado no dia 18 de setembro de 2019. Representando a área social da Gaviões da Fiel, Edson da Silva. Falar para todo mundo, eu sou o único São Paulino homenageado pela Gaviões, tá? Bom, vamos lá. A Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em sua reunião no dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Edson Ferreira da Silva, o requerimento do nobre vereador Fernando Dini, consignado na ata dos seus trabalhos. Votos de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorando dia 18 de setembro de 2019. Assina Fernando Dini, autor, Fausto Salvador Pérez, primeiro vice-presidente. Representando a geral, o senhor Emerson Santos. A Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em sua reunião do dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Emerson Felipe dos Santos. O requerimento do nobre vereador Fernando Dini, consignado na ata de seus trabalhos, voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorado dia 18 de setembro de 2019. É isso aí. Convidamos também agora o senhor Ricardo Feitosa de Carvalho, que recebe votos de congratulação em memória ao senhor Carlos Eduardo Feitosa de Carvalho. A Câmara, voto de congratulações. A Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em sua reunião do dia 3 de dezembro de 2019, homenageia Carlos Eduardo Feitosa de Carvalho, em memória. A requerimento do nobre vereador Fernando Dini, consignado na ata dos seus trabalhos, voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Cultural Escola de Samba Gaviões da Fiel, subsede Sorocaba, pelos 20 anos do clube, comemorado dia 18 de setembro de 2019. Fernando Dini, autor, Fausto Salvador Pérez, primeiro vice-presidente.
Vamos agora fazer um registro fotográfico com todos os integrantes da mesa e os representantes dos homenageados dessa noite. Obrigado a todos, por gentileza, quero retornar aos seus lugares. Ouviremos agora o representante da liderança da subsede Sorocaba, senhor Eduardo Novaes. Já falou. Já falou? Vai falar de novo? É. Não? É isso? Bom, então nós teremos agora mais uma vez bateria da Gaviões da Fiel. Na verdade, Paulo, vamos mudar um pouquinho, pessoal? Já bagunçamos tudo, né, Paulo? Vamos lá, então. Vamos fazer do jeito do Paulo é o certo, do nosso é o errado. Eu vou fazer o seguinte... Primeiro, só um recado que eu vou dar, para que todos estão homenageados nessa noite, só que eu peço para que os associados de cada setor procurem o organizador. É isso, Rubinho? É, de cada departamento social. Cada departamento está com os votos de congratulações, está tudo na mão da Fernanda, está aqui... Peço para que procurem um responsável pelo departamento. Estamos partindo para o final. É isso, Paulo? É isso. Não era, né? Não. Vamos fazer diferente. Quero agradecer os servidores dessa sessão de hoje. Ele está... mordendo a boca, mas ele está com raiva, tá? Passou o dia inteiro arrumando tudo para a gente desmontar. Quem ajudou a gente hoje foi a nossa Copa, Laura, nosso fotógrafo Sérgio, nossa TV Legislativa, Caco, Robler, Jorge, Cosmo, Miguel Eduardo, nossos incansáveis cerimonialistas, Paulo, Fernando e Diogo, nosso segurança, Marcinho e Luizão. Desejo a todos aqui presentes um Natal abençoado e que nosso 2020 seja realmente diferente. Mas, para ser diferente, a gente precisa mostrar para todos que a nossa responsabilidade social, política, seja qual seja, ela sofra em efeito cascata, para que a gente possa mostrar que mundo que a gente quer para a gente. Qual que é o mundo que a gente gostaria de viver? Quais são as maneiras e os modos que a gente utiliza para a gente fazer o bem? Quais são as situações que nós criamos para que esse bem ele chegue até o próximo, principalmente aqueles que mais precisam? E hoje vocês encontraram uma das soluções. Se organizaram, juntaram todos aqueles que amam o time, juntaram todos aqueles que, além de amar o time, amam fazer o bem. Juntaram todos aqueles que amam o time, que querem fazer o bem e que estão dispostos a fazer o bem, para que a gente crie um mundo mais justo de se viver. Arregaçando as mangas, mostrando que a gente pode fazer esse mundo melhor. Começando pela gente... mostrando que nós estamos, que somos partes interessadas nisso tudo. E o meu recado para vocês é um dos sentimentos mais nobres que eu tenho. É o meu respeito, é o meu carinho. Não somente pelo time que amo, não somente pela torcida que representam, mas por despertar dentro disso tudo o espírito solidário, por mostrar que realmente vocês estão engajados através de uma paixão, que essa paixão ela chegue até outros corintianos,
São paulinos, palmeirenses, não interessa. O bem se propaga. Vamos falar de futebol no momento certo, dentro dos estádios, dentro da nossa sede, assistindo nossos jogos. E vamos falar de solidariedade todos os dias, em todos os momentos. É contagiante. Não somente o amor que vocês têm pelo time, mas a paixão que vocês têm pelo próximo. Continuem assim. Espero vê-los muito mais vezes, mostrando que estão dispostos a fazer diferença. Parabéns a todos. Parabéns a todos. Saiam daqui hoje com a sensação de dever cumprido. Não somente pela homenagem, pelos 20 anos, mas pelo que carregam no peito, pela família que aqui trazem hoje. E vamos encerrar, sem mais delongas, convidando a bateria para vir até aqui. E antes da bateria, vamos invadir. Vem para cá. Não é assim que a gente faz? Invadir é com nós. Invadir é com a gente. Antes da gente começar o nosso som, nós vamos fazer uma selfie com a família fiel, com a subsede de Sorocaba. Então, antes de fazer o nosso encerramento, deve. Vamos fazer vamos aqui juntar aqui na frente. Alô, Gaviões, a Fié. Vamos lá, gente. Boa noite a todos. Feliz Natal. E assim encerramos nossa noite.